como é o Cristo Redentor por dentro? Você sabia que a estátua tem coração e uma saída na cabeça? Veja agora como é o símbolo mais famoso do Brasil, por dentro. Entrar no monumento é muito difícil, só com autorização especial da Cúria Metropolitana do Rio. Não existe elevador até a porta, a 8 metros de altura, sobre o pedestal. A capela funciona no pedestal da estátua. O acesso é por uma improvisada escada. Apesar da altura, a porta fica fechada. Um único funcionário da capela guarda as chaves. A dúvida de muita gente: se a estátua tem pés. Olha aí, tem sim. O interior é oco. Há apenas uma escada. São mais 30 metros até a cabeça. Por dentro, tudo cimento, né? Cor de cimento. Na altura do ombro, dois corredores estreitos levam até a saída nos braços. Bom, depois de subir os 10 andares do Cristo pelo interior, você chega aqui na saída do braço. Neste andar, há o coração do Cristo, visto também por fora em alto relevo. A última etapa, e mais bela, ocorre no fim da visita. Depois de passar por uma abertura estreita e remover a tampa de cimento, o visitante sai na cabeça do Cristo Redentor. Aqui sobe por etapa para se chegar ao Cristo Redentor. Essa parte aqui é a parte mais alta do Cristo. Aqui é a cabeça do Cristo Redentor. É possível dar um giro de 360 graus e ver o Rio de Janeiro inteiro, de Niterói à Barra. E do centro à Zona Norte. No Cristo, você se sente no céu.